Fala, gurizada, começando aqui mais um vídeo de Fortnite. E olhem só, manos, eu tô aqui no jogo porque eu quero mostrar pra vocês algumas mudanças que a Epic Games fez. Tipo, hoje, né, teve atualização e teve algumas pequenas mudanças que talvez muita gente não notou, né, que eu quero mostrar aqui nesse vídeo. Pra começar, eu já tô aqui no sul do mapa, manos, que foi destruído. Ô, Corvo, cala essa boca! Pra começar, eu quero mostrar essa... construção aqui, né, que pertence à Ordem Imaginada, que foi destruída... Mano, tá de sacanagem, tá de sacanagem. Sacana, pelo grupo do... essa base aqui que pertencia, né, à Ordem Imaginária, foi totalmente destruída pelo grupo do 7, né, que fica aqui no sul do mapa. A gente pode ver que tudo basicamente no mapa agora tá sendo dominado pelo 7. Tem só essa área em vermelho aqui, né, da Caverna do Comando, a Fortaleza. Mas vamos combinar, né, que a Ordem Imaginária tá tomando um sacode aí nesse conflito aqui da temporada. Mas enfim, né, tá aqui então, né, mais uma mini base destruída pelo 7. E lá em cima a gente pode ver o quê, manos? Uma nave, né, que fica nos céus, obviamente, né, com relação ao Star Wars. Todo mundo notou, né, que começou o evento do Star Wars. Inclusive, pra quem não sabe, tem o NPC, né, do Stormtrooper aí, que você pode encontrar, né, comprar uma nova arma com ele, que eu já vou mostrar agora pra vocês. Olhem só, manos, tem dois NPCs, eles ficam exatamente aqui, ó, bem na borda aqui da linha azul, né, perto do Bosque Gorduroso, no canto esquerdo do mapa. E tem dois NPCs que eles vendem a mesma coisa, tá? Que é o Rifle Blaster da variante mítica, né? Por 100 barras de ouro. A gente pode comprar aqui também, né? Com outro Stormtrooper. Mas enfim, né? Eu não recomendo você atirar nos NPCs, porque como são dois, os dois vão mirar em você e eles são bem chatinhos de matar, tá ligado? Então é melhor você não irritar os Stormtrooper. Eu vou fazer o teste porque eu sou um pouco retardado. Ah, ele não morre, não tira o som. Ai, azedou, azedou. Não, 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 não. Agora, manos, essa aqui com certeza foi a parada mais legal que a Epic Games fez. Que olha só, capotou o ônibus aqui nessa curva, né? Chegando no cruzamento Cremoso. E quem é que tava dirigindo o ônibus? Nada mais, nada menos do que o embananado. E olha, olha ele feliz. Ele tá felizão ainda, mal sabe ele. Coitado, é inocente, né? O cara realmente é um bananão, né, mano? É, piada sem graça, mas enfim, né? Ele realmente é inocente, coitadinho, não sabe o que fez. Ele capotou um ônibus, né? Esperamos que não tinha nenhum passageiro, né? Acho que não. A gente pode ver que aqui tem outros carros batidos, ou seja, será que foi o bananão que capotou esses outros carros no passado? Ou será que essa curva aqui realmente... É, nossa, eu entrei no busão, como assim? Ou será que essa é a curva da morte aqui, né? Que todo mundo vem aqui e capota o carro e bate, não foi culpa do bananão de fato. Mas enfim, tá aí, né, o ônibus capotado. E ele tava chorando, ó, ele tava chorando. Numa hora ele fica feliz quando a gente chega perto, e na outra hora ele fica chorando. Acho que ele se ligou do que ele fez, né? Então, né, vamos ter que acabar com isso aqui, bananão, só lamento. Olha só o que eu acabei de achar, mano. Eu destruí o busão do bananão e dropou aqui o Rifle Blaster. Já vamos testar com vocês pra ver quanto de dano causa. Bananão, tu vai ser a minha cobaia. Vamos ver. No peito, 30. Headshot, 37. Beleza. Ó, o bananão com sua pistolinha. É, bananão. É, bananão. É hoje que tu morre. Nossa, ele não morre? Meu Deus. Meu Deus, ele puxou a shotgun. Que é isso? E, manos, olhem só essa homenagem muito bacana que a Epic Games colocou aqui no mapa, representando a Ucrânia. Bem aqui no topo dessa montanha no deserto, a montanha mais alta, fica bem aqui no meio mesmo, né, no sul do mapa. A gente pode ver aqui quatro containers, né, dois deles só pra fazer a base, e os dois ali de cima, né, representando a bandeira da Ucrânia, né. O de cima é azul, de baixo é amarelo, né, a bandeira da Ucrânia. Ficou muito legal, porque a gente sabe que a Epic Games já arrecadou, né, milhões de dólares aí pra Ucrânia e tudo mais, que já foi muito show, né, além disso também colocaram uma homenagem aqui no mapa, muito legal, né, isso me lembra até a homenagem que eles tinham feito lá pro Pantera Negra, né, umas temporadas atrás, quando o ator veio a falecer na época. Então a Epic Games manda muito bem nisso, de verdade, né, então de parabéns, e essa homenagem também ficou muito show, né, pra quem não viu, então, né, pra quem tá se perguntando que diabos são esses containers, né, pra quem não manja aí de bandeiras globais, nessa aqui, então, é a bandeira da Ucrânia. Tem um corvo dourado ali, mano. Vai de valo. Vamos ver o que ele dropou pra mim. Uma shotgun. Beleza. E pra quem tá acompanhando a história aqui da família de pedra, eles se moveram de novo aqui no mapa, tá? Tipo assim, pra quem não tá ligado, essa família de pedra apareceu no jogo, tipo, lá no início do Battle Royale mesmo, né? Se não me engano, na terceira, quarta temporada do capítulo 1. Depois, né, houve toda a destruição do mapa e tudo, e nunca mais apareceram, e foram aparecer agora aqui nesse capítulo, tá ligado? E a história, né, de novo tá se repetindo, né? Eles estão caminhando pelo mapa como foi antigamente, e hoje, como dá pra ver, eles estão, né, partindo pra aquela direção ali do mapa, ó. Eles vão atravessar a rua, e olha só que legal, né? Aqui a gente pode ver o pai, né, de pedra,
E aqui a mãe, e aqui o filho, né, logicamente, o cachorrinho ali atrás. E o pai, né, tá, tipo, protegendo, né, o filho e a mulher com os braços pra atravessar a rua, tá ligado? Vamos combinar, porque Games manda muito bem nisso. Ficou muito legal. Dá pra destruir? Dá pra destruir, né? Mas você é uma boa pessoa, você nunca vai vir aqui destruir a família, né? Talvez o cachorro, né? Porque o cachorro, não sei, né? Não, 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 vamos deixar o dog aí também. Mas enfim, né, tá então a família de pedra, né, tomando o rumo. Vamos ver onde é que eles vão parar aqui no final da temporada, né? Enfim, vamos acompanhar essa história. Meu Deus, achei a lhama. Achei a maldita lhama. Outra coisa que mudou, manos, foi a lhama. Tipo assim, vocês estão ligados, às vezes quando você não consegue matar a lhama, não consegue eliminar, ela dropa, né, alguns itens quando vai andando. Só que não é tanto, né, como quando você elimina. Mas agora tem uma vantagem, pelo menos, quando ela consegue escapar de você. Ó, vou deixar ela escapar. Calma, lhaminha, calma, eu não vou te eliminar. Ah, o problema é que vai demorar, né, vai fazer o teu percurso aí. Ah, e chegou os lobos, né, pra atrapalhar tudo. Sai, lobo, meu Deus do céu. Vamos, lhama, vamos, desaparece de uma vez. Quero mostrar. E a lhama bugou, não é possível. Não, ela vai desaparecer. Vai desaparecer. Se o lobo não matar, sai. Vamos. Ela vai desaparecer e vai criar uma fenda, ó. Vamos, lhama, vamos, tá demorando demais. Aí, ó, ela criou uma fenda. Antes não acontecia isso. Meu Deus do céu. Aí você pode, né, usar a fenda, então, da lhama. Fiquei até irritado fazendo isso aqui, porque os lobos me tiram do sério, mano. Na moral, vou ter que matar esses lobos. Um foi. Coisa boa. Tem que comer a carne do lobo ainda, né? Porque tem que humilhar eles. Mas enfim, né? Como deu pra ver então, né? Agora quando a lhama, ela se escapa, ela cria uma fenda, você pode utilizar, né? Pra movimentação aí na partida e tudo, né? Todo mundo sabe como é que funciona a fenda. Então tá aí, né? Agora uma vantagenzinha da lhama. E pra fechar, só mostrando então essas bandeiras que apareceram, né? No mapa, que são do grupo dos 7. Elas ficam nos territórios, né? Que eles dominaram. Porque, tipo assim, antes a bandeira que mostrava é a bandeira do time Espectro, tá ligado? Que foi lá, a questão do time Sombra, lá da temporada 2 do capítulo passado. E eu até tinha comentado, né, que poderia ser apenas um bug, porque a Epic Games não tinha feito uma bandeira ainda pro 7. Realmente era isso, ou seja, não tem nada a ver, né, não tem nenhuma ligação do 7 aí, pelo jeito, com o time Espectro ou Sombra. Enfim, né, era só uma bandeira que a Epic Games não tinha feito ainda, mas agora fez. Ou seja, né, agora você vai encontrar, né, várias bandeiras como essa do 7 espalhadas no mapa, né? Uma bandeira que ficou muito bonita, vamos combinar, né, tem o símbolo do 7 e a cor azul de fundo, achei bem legal. Então tá aí, né, ó, tem uma outra bandeira ali, tem uma aqui. Lá em cima tem a bandeira da Ucrânia, em contender, olha só que coisa linda. Ah, não, na real não tá tão bonito porque não tá carregando a textura, né? Mas enfim. Tá então, né, outro segredinho pra quem não tinha notado. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui, né? Essas foram algumas mudanças que a Epic Games fez hoje no jogo, na atualização, né? Se você não notou essas pequenas mudanças no mapa, achei legal, né, mostrar aqui em detalhes para vocês nesse vídeo, tá? Se você gostou, manos, deixa o likezão porque me ajuda muito aí também. Então é isso, manos. Valeu, falou-se e eu fui.